Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. E o vídeo de hoje nós vamos estar falando sobre uma das fogueiras mais versáteis que existem, que é a tocha sueca. A tocha sueca, ela é muito versátil. Assim como outras fogueiras, ela também possui algumas características muito marcantes e que podem ser a solução em variadas situações. Por isso é importante a gente dominar vários tipos de fogueira, saber como que elas trabalham, como que elas funcionam, e que fins a gente pode utilizar. Dando uma pesquisada meio por cima da tocha sueca, a princípio realmente a função dela era como tocha, porém hoje a gente também consegue perceber que ela se adequa muito bem a uma função fogareiro. Veja que a gente tem algumas características das fogueiras. Ou elas servem para aquecer o alimento, ou elas servem para aquecer a gente, ou para que ela traga iluminação, ou para que ela fique também um maior número de tempo mantendo o fogo, para que você tenha acesso ao fogo mais fácil do que realmente iniciar, né, a chama. Então, essa tocha sueca ela tem uma característica bem interessante. Antigamente ela era cortada, né, com machado ou facão, então ela é cortada, um toco, e esse toco era cortado daí em quatro. Sabe quando você corta uma laranja de cima assim, em quatro? Então, era cortado assim, né, então ficava aqueles quatro pedaços, e no meio era atacado fogo no meio. Esse fogo no meio, se você fechasse ela de volta, mantesse só um pequeno furinho ou própria fresta mesmo dos cortes, ali um pouco de ar que entrava mantia dentro do tronco um brasido. E conforme você fosse assoprando ou jogando mais oxigênio, esse fogo se acenderia de volta. Porém, hoje, com a utilização da serra elétrica, a motosserra, também as serras de pó, das serrinhas de mão, com essa utilização a gente acabou encontrando uma segunda utilidade para a tocha sueca, que é ela como fogareiro. E eu vou estar demonstrando mais nesse sentido, né? A característica dela como tocha e também como fogareiro. Então a gente vai cortar ele aqui em quatro. Aí no poder da edição aí vocês vão ver aí o desenho, né, que vai ser então do corte. Beleza? É esse desenho. Então, galera, eu tive que arranjar então outro toco, né? Daí tá aqui, ó. É um toquinho menor, mas esse daqui tá bem sequinho para fazer como fogareiro, né? Como fogareiro, a ideia que a gente quer usar aqui hoje. Então, primeiro, ele tem que estar reto, né? Essa parte tanto de baixo como a parte de cima. Então, quando a gente colocar no chão, tem que estar reto o suficiente para que a gente consiga colocar uma panela aqui em cima, né? Então, beleza. Então, vamos lá. Vamos rachar esse aqui no meio. Então, galera, uma das coisas que a gente pode usar como ferramenta aí é um facão. O facão e um pedaço de madeira fica bem mais fácil de você deixar todos os quatro pedaços do mesmo tamanho. No machado, ele acaba que racha, às vezes ele racha um pouquinho maior, outro menor, que foi o caso aí. Mas pode ser feito, né, com o machado, beleza? Veja que aí eu estava preparando o chão, né, para colocar essa tocha sueca, deixar ela mais reta possível e que ela não caísse, por isso que eu coloquei um pouco de areia. Bom, gente, é muito importante a gente saber as técnicas e principalmente o domínio de cada tipo de fogueira. Essa é uma fogueira que parece ser fácil, mas não é. Ela é difícil de acender, é difícil de você conseguir o toco na medida, né? Pode ser mais fino ou mais grosso do que esse, mais alto ou mais baixo, né? Isso não difere muito. Porém, você acender é difícil. Acender essa tocha, você tem que pegar fogo no tronco, na tora.
Então você tem que colocar essas lascas, né? Você coloca essas lascas bem sequinha e ficar alimentando. Alimentar bastante, sabe? E ficar ali insistindo realmente com até o fogo realmente pegar. Como que você sabe que o fogo pegou na tora? Quando começar a sair fumaça. Quando começar a sair muita fumaça e pouca chama, é porque a tora, como é muito grossa, ela não vai pegar, não vai sair aquela labareda, né? Então você tem que ir daí assoprando, e o que vai definir se vai ter chama ou só um calor é você abrir. Veja que aí eu abri um pouquinho mais, né, ali os pedaços, deixei um pouquinho mais de espaço para entrada de ar, né? E aí taquei fogo. E aí foi que foi. Realmente é muito importante que a gente domine cada tipo de fogueira, o que ela pode e o que ela não pode fazer. Essa fogueira, eu já fiz elas outras vezes e no estágio inicial, claro, eu podia fechar ela e ela ficaria ali aquele brasido dentro dela por um bom tempo. Realmente não sei ainda, vou testar, mas ela fica ali dentro, né, com aquele brasido, né, aceso. Aí quanto mais você abre, realmente ela acaba pegando um pouco mais de labareda, né? Veja que o detalhe ali de dentro, gente. Eu botei então as iscas, né, as madeirinhas ali no meio, começou a pegar fogo, demorou, né, não foi rapidinho, né, porque você não tem como colocar umas toras maiores, galhos maiores, né? Você só pode colocar essas lasquinhas. Aí, ó, aí já pegou. Começou a fazer fumaça. Aí eu comecei a soprar. E aí olha a labaredona, que bonita, que belezura. Aí tava pronto. Aí não ia apagar mais, não ia ter mais problema. Então comecei agora a fazer o processo de uso, né? Vamos usar agora como fogareiro. Testei ali, como a gente testa, né, em churrasqueira, e realmente o calor estava muito concentrado ali no meio. E comecei então a fazer o meu franguinho crispy. Me disseram, me criticaram, dizendo que eu não ia dar certo, que é fritura e tal. Gente, olha isso aí. Começou a fritar e uma fritura boa, constante. Não ficou aquela coisa de esquentar um pouco, depois baixava. Não. Aqui eu tinha aberto um pouco mais para deixar a labareda, né, mais forte, mais evidente. Então ficou ali a labareda. Outra coisa também, gente, é que esse tipo de fogueira ele preserva mais a panela. Não fica aquele cascona, aquela coisa encalacrada e ela bem no meio do fogo. Ali ela fica concentradinha no meio, né? E não fica aquelas manchas todas, né? Se bem que suja, né? Fogo é fogo. Mas aí que tá, gente. Olha que belezura esse franguinho crispy. E olha, vai sair o vídeo disso aí, hein? Vai sair o vídeo. Vai ser depois desse aqui, mas já é o próximo. Fica atento aí. Se inscreva no canal, né? Fiquem atentos aí que é bom, gente. É muito gostoso. Que vontade que deu agora. Bom, gente, depois que eu terminei, eu limpei tudo. Comecei a limpar as coisas, recolhi as madeiras, recolhi as coisas que eu usei para preparar o franguinho, recolhi a câmera. E ela ficou um bom tempo, pelo menos umas 2-3 horas ela ficou assim. E é isso aí, meus amigos, esse foi o vídeo de hoje com essa dica maravilhosa aí de tocha sueca. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de comentarem, principalmente comentarem, galera. Beleza, meus amigos? Um grande abraço a vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!